Você pergunta, Enio responde. Você pergunta e a Enio responde. Eu sou a Nívia, do setor de resposta ao cliente da Enio Ceará. Hoje eu vou falar um pouco sobre os tributos que são cobrados em sua conta e sobre o valor que é repassado para a geração de energia. Em uma conta de R$100, cerca de R$26,60 são de tributos estaduais, federais e municipais. Ou seja, são impostos que são cobrados na conta e repassados para o governo. Ah, um exemplo desse imposto é o PIS. Além disso, nessa mesma conta de R$100, R$32,90 correspondem à geração. Para você entender, funciona assim. A Enel compra a energia das usinas geradoras para entregar até você. Então, este valor refere-se a esta compra. Bom, pessoal, assine o nosso canal e se quiser saber mais sobre a sua conta de energia, acesse o nosso site www.enel.com.br. Tchau, tchau, até a próxima!